você disse nunca mais, não ligue mais, melhor assim. Não era bem o que eu queria ouvir. E me disse decidido, saia da minha vida, que aquilo era loucura, era absurdo. E mais uma vez você ligou, dias depois me procurou, com uma voz suave, quase que formal, e disse que não era bem assim, não necessariamente o fim de uma coisa tão bonita e casual.